Nosso tema é cultura, patrimônio e turismo. Elencamos três pontos, um deles roteiro turístico, promover as especificidades do bairro, valorizar a geografia e infraestrutura como um todo. Roteiro gastronômico rural. Elaborar um roteiro gastronômico rural que destaque e incentive os locais da gastronomia local. E mais ciclovias também, a disponibilização de mais ciclovias interligando os pontos turísticos da cidade e rotas turísticas.